Podcast. Técnica é sempre muito importante, mas ela tem que estar sempre em função de uma ideia, em função de algo que eu estou procurando. Eu nunca pus a técnica em primeiro lugar. Trabalho, assim, que tive uma ruptura maior, foi no começo na série dos navios. É um trabalho que eu fiz uma interferência muito forte na ampliação. Eu revelei as fotos com algodão. Então, eu criei um processo que eu queria uma imagem que não fosse tão definida, que fosse mais onírica. Então, eu fui fazendo várias pesquisas, minhas mesmo, não era nada que tivesse nos livros. O trabalho a seguir foi Paisagens Marinhas, que são o trabalho dos peixes. Eu fiz logo após os navios. Nos peixes, a interferência foi não na ampliação, foi no negativo. Foram colagens de negativo. E eu imaginava as paisagens antes, fazia um desenho, né, no papel, bolava uma determinada cena e aí depois eu ia ou fotografar ou procurar no meu arquivo para montar essa composição, esse desenho que eu já tinha elaborado antes. Após essas duas séries, eu fiz o trabalho das panorâmicas, que era uma releitura de vários negativos que eu já tinha, de várias fotografias desde o meu início, só que com um recorte panorâmico. E apliquei também uma textura, também utilizando o Durex, e que essa textura dá uma unidade em todas essas imagens, que elas são de diferentes épocas, diferentes lugares, elas não têm um tema tão assim definido como os navios ou os peixes. Eu já vinha fazendo fotos aéreas aí já há muitos anos, acho que desde 96. A partir dessa vivência que eu tinha muito grande já de fazer foto aérea, do arquivo que eu tinha que era muito grande, eu desenvolvi um trabalho de paisagens imaginárias, que é o trabalho do coletivos. Eu criei cenas, a primeira delas foi a do trabalho dos carros, que eu criei um pátio imaginário de veículos, assim, absurdo, coisa inimaginável, mas muito crível. E ao contrário do que se espera de uma imagem muito grande, de quando você está muito perto você vê só grão, era o oposto, de muito perto a imagem se revela com uma nitidez absurda. E a partir desse trabalho dos carros, eu desenvolvi outras imagens. Tem a praia, tem o Arizona, que são de aviões também, tem o Ceasa, que são caminhões de comida, de verduras, e o aeroporto, que faz parte dessa série. Sou Cássio Vasconcelos, fotógrafo, tenho 51 anos de idade, paulistano.